estado de São Paulo, onde estaremos dia 15 de novembro. Opa, aqui temos o nosso amigo César Jaques de Itu. Bom dia, César. Bom dia, beleza? Tudo bem? Estamos aqui no desfile de Itu, hein, Arlindo? Que bonita festa, lotado. Tudo bem? Joinha. Festa da independência, independência do nosso Brasil. Estamos ao vivo aqui na cidade de Itu. Anjo do Império, Fidelíssima, e Fidelíssima do Império, para toda a nação brasileira. Ah, e aí, ó, as nossas sentimentos lá com o senhor Jair Bolsonaro, né? É isso que a esquerda do nosso Brasil e de todo mundo prega, né? A violência, né? Eles querem todos os conservadores no paredão. Mas nós vamos resgatar o nosso país, a nossa nação. E vamos colocar a nossa bandeira de novo hasteada em todo o território nacional. Uma bandeira oficial. E não mais só nos dias comemorativos. Opa, logo mais estaremos lá no Ipiranga. Compareço lá. Estaremos lá no Museu do Ipiranga. Estaremos com Dom Bertão de Flores no túmulo de Dom Pedro I. Opa, espero vocês no Ipiranga. Daqui a pouco estaremos lá no Ipiranga, em São Paulo.